Paz do Senhor, povo de Deus, profeta Wesley, e dá só uma olhada em duas princesas que estão aqui do meu lado. Pastora Tatiana Silva e pastora, desculpa, Eliane, aí esqueci o nome dela. Estão aqui do meu lado e estamos aqui diretamente da vigília, a vigília Aviva Leste, incendiando essa cidade. Paz do Senhor, pastora. Amém. Paz do Senhor, pastora. Amém. Tudo bom? E nós estamos aqui para poder falar a respeito de um grande culto, que é o culto das mulheres, não é isso, pastora? Isso mesmo, que você realizará no dia 18 de maio, às 19 horas, na estrada Dom João Nery, 2915, eu conto com vocês. Que benção, que benção. E a nossa pastora Tatiane também, que tem um trabalho muito abençoado, que eu andei pesquisando, né, do CD, e eu queria que você falasse um pouquinho mais a respeito dele. É, nosso primeiro CD tem por título Perfil de Campeão, e Deus tem feito, tem muitas vidas têm sido salvas, libertas, e muitos milagres têm acontecido através desse trabalho que foi promessa do Senhor. Uhum. Há 20 anos o Senhor tinha me prometido. Meu Deus, 20 e anos? 20 anos. Olha, esperando a promessa do Senhor, acreditando no milagre. E quando foi em 2011, se cumpriu essa promessa. E tem sido sucesso aí no Brasil, para a honra e a glória do nome do Senhor. Que bênção. Inclusive, faz pouco tempo que vocês viajaram, né? Foi para o Acre? Não sei. Pro Acre. Me diz aí, como é que foi essa experiência de estar ali cantando para o povo? Na verdade, nós temos o nosso ministério lá no Acre, nossa igreja lá, o Ministério Aviva, e foi impactante. Tivemos o primeiro culto de mulheres ali no Acre também, e o trabalho foi honrado. O pastor Eduardo foi usar de uma forma especial, muita cura, muitos milagres, e Deus nos honrou ali naquele estado. Que bênção. E, bom, o culto, nesse culto de mulheres, nós estávamos lá na igreja, né, na nossa sede, né, nas Voluntários da Pátria, e a pastora estava falando ali através do celular, né, foi um momento muito emocionante para nós ali, né, estar falando com ela, foi bênção. E lógico, vamos estar reforçando aqui que o próximo culto vai ser com a gente, né? Isso mesmo, vai ser lá na nossa, na estrada Dom João Nery, mas a nossa pastora vai estar dando a abertura neste culto, porque é o primeiro culto ali do Itaim Paulista, e ela, a pastora Tatiane Silva, vai estar ali abrindo aquele trabalho para a honra e glória do nome do Senhor. Ah, tá, então no caso aí vai ser o primeiro, então, né? O primeiro de 2013, né, no caso, né? Aí o primeiro culto. E agora em 2013 também, não é isso? Isso, esse culto ele foi inicializado na nossa sede, que é na Voluntários da Pátria. Todos os primeiros sábados nós temos esse culto. E agora Deus colocou no coração da nossa pastora para fazer o culto também, uma das nossas congregações, que é na Dom João Nery, que vai se realizar agora no mês de maio, que vai ser um mês muito especial, que também é o mês das mães, né? O mês das mães, né? Vai ser bênção. Será que esse culto aí, ele também não vai estar percorrendo todas as nossas igrejas, não? Esse é o propósito. Nós começamos ali em Santana, como a pastora disse. Agora vamos expandir para o Itaim e logo mais nós vamos estar no Robru. Nós temos agora 3 igrejas no Franca, interior de São Paulo. Que benção. No Acre também já está tendo este culto e vamos expandir. Esse é o intuito do Ministério Aviva, é de crescer, avivando vidas para Cristo. Gente, porque assim, a Viva está expandindo de uma certa forma, assim, gloriosa, né? E até assustadora, porque muitas pessoas às vezes não acreditavam muito que ia ser isso. Eles diziam que ia ficar só na vigília e de repente começou a passar para o ministério e agora está se alargando as tendas. Como explicar esse agir de Deus na vida do Ministério Aviva e na vida do pastor Eduardo Silva? Na verdade, não tem como explicar. O trabalhar do Senhor não se explica, né? Quando Deus ele tem promessa, tem propósito, a palavra dele se cumpre, não importando o tempo, nem o momento. Quando chega o tempo de Deus agir, Deus age. Nasceu no coração de Deus esse projeto. Tanto que eu relutei muito, né? Porque nós sabemos que é um preço muito caro a ser pago. Assim é. Por causa da obra do Senhor. Mas tinha nascido no coração de Deus. E Deus transmitiu para o coração do meu esposo, e Deus tem honrado cada igreja que tem sido aberta, Deus tem abençoado. Uhum. Tem abençoado também o projeto Avivaleste, que já vai fazer 10 anos, e é um trabalho que vale a pena nós pagarmos o preço, vale a pena a gente chegar aqui, às vezes cansado, ele cansado, mas Deus tem recompensado esse ministério para a honra e a glória do nome do Senhor.
Sim, eu queria saber, a gente já estamos aqui quase no finalzinho da vigília, missionária Helena Raquel esteve aqui conosco, eu quero saber como é que foi para vocês receber este banquete de Deus por essa mulher abençoada, essa palavra impactante. Como é que foi para a senhora, pastora? Para a gente é muita alegria, muita bênção, porque Deus ele tem proporcionado pessoas para estar no Aviva Leste pregando, louvando, que a gente nem imagina que poderia ter chegado, né? E agora a missionária Helena Raquel, mulher de Deus. Quando nós ouvimos ela pela primeira vez ali pregando em Camboriú, nós sentimos a presença do Senhor através daquele DVD. E foi quando meu esposo decidiu trazer ela para pregar no Aviva Leste. Deu tudo certo, foi o momento de Deus, foi convite de Deus e foi uma honra. Nós recebemos ela aqui, mulher de Deus, muito usada, uma sabedoria tremenda na palavra e todos nós saímos impactados por essa palavra. Pastora, e para a senhora, como é que foi? Ah, foi uma honra, foi uma glória. O Senhor se manifestou de uma forma assim muito tremenda, né? A gente, aquilo que o pastor Eduardo disse hoje na vigília, se Deus quiser usar o homem e ele não falar, ele vai usar a criança. Se a criança não quiser falar, ele vai usar a mulher, mas o nome do Senhor vai ser glorificado. Então, para a gente, é um orgulho ter uma mulher na frente, pregando a palavra de Deus, e sabendo que, através dessa mulher, o Senhor levantará outras mulheres para pregar a palavra do Senhor. Bom, gente, pode perceber um pouco que as pastoras estão um pouco cansadas, porque vigília, olha só, de salto, deve estar com o pé ali já doendo, a minha gatinha também está ali atrás, o pezinho também deve estar. Mas nós vamos estar aqui finalizando e reforçando o convite, você é o nosso convidado especial, você não pode ficar de fora deste culto de mulheres, é o primeiro culto de mulheres ali na Dom Jonelli, você não pode ficar de fora. Agora sim, pessoa que está um pouco longe, não está aqui pela redondeza, né, de Guaianazes, como é que ela faz para poder chegar até a igreja e telefone para contato, quem dá? Olha, você tem que ir até o metrô, até o trem, né, de Guaianazes, pegar uma lotação que passa ali na Dom João Nery, na altura do Jardim Nazaré, que é 2915. O telefone para contato é 96392-0147, ao vivo. Pastora Eliane, eu mesmo vou estar te atendendo. Gente, olha só, tá vendo? Deu para o telefone particular, agora se preparem. Bom, gente, é isso aqui, nós vamos se despedindo, quero agradecer a vida das pastoras e quero também dizer que para mim está sendo uma honra participar e fazer parte agora da família Aviva Leste, estou muito feliz de estar aqui, falo isso em nome também da minha esposa, nós fomos muito bem recebidos, é a minha família agora, Aviva Leste, e vamos estar se despedindo aqui dizendo que a Aviva Leste é isso, avivando e levando vida. Paz do Senhor, até o próximo vídeo, se Deus quiser, com o profeta Wesley.